Olá, boa tarde. Radar começando nessa semana quebrada, que para alguns até é feriado, é, né? E como vocês foram de Natal? Tudo bem, tudo na paz. Então vamos completar essa tua semana com mais coisas legais, além das festas natalinas. Tem para você sacar alguns videoclipes. Fora isso, teremos dicas de vestibular e rock com a banda Cobra Caseira, que vem lá de Palmeira das Missões para fazer um som aqui no palco do Radar. Então já começamos de som, bora de som, rapaziada, bora lá. E para quem está na lida da preparação para o vestibular, as festas de Natal são uma desculpa ou, melhor, um bom motivo para dar uma paradinha. Agora que o Natal já passou, bora estudar novamente, que o vestibular da UFRGS está chegando. E o Radar te dá uma força nessa reta final com as dicas dos vestibulares, ou com a dica dos professores do certo vestibular. As primeiras dicas de hoje são com o professor Aloysio de Biologia. Inicialmente é necessário que se tenha uma observação criteriosa na análise da estrutura da prova. A prova de biologia da UFRGS tem como hábito, normalmente, com 25 questões que são certas. Dentro dessas questões, a maior abrangência normalmente se encontra na área de citologia, na área de botânica, na área de zoologia e também, importante que se saiba que genética atualmente está fazendo uma abordagem de apenas duas questões. Mas dentro desse contexto, é fundamental que se tenha em mente de que a estrutura da pergunta, da prova, da questão, é fundamental.
Cuidado, portanto, com a leitura do enunciado. Se necessário for, o façam duas vezes, para que se possa perceber a nuance que possa ocorrer eventualmente nesta dica da pergunta no vestibular. O vestibular de biologia é bastante abrangente e normalmente não há nenhum problema maior quanto aos conteúdos programáticos. Uma dica, deuterostômios e protostômios, não esqueçam, protostômios em todos eles até nós chegarmos em equinodermas e cordados que pertencem aos deuterostômios, isto é, o blastóporo dá origem ao ânus nos deuterostômios e o blastóporo dará origem à boca nos protostômios. Outra dica importante é que se tenha uma visão normal sobre a matéria como um contexto geral, isto é, deem uma olhadinha em todos os conteúdos, principalmente na área de botânica e na área de zoologia, que tem ultimamente tido uma abrangência maior do que na área de citologia. Digo, a parte de reprodução em plantas, principalmente em angiospermas, não esqueçam, em angiospermas aparece o saco embrionário, que normalmente não vai aparecer nos outros grupos. E, portanto, uma dica final para que todos vocês saiam vitoriosos no vestibular do ano de 2000, e deste ano agora que vai entrar, para que vocês tenham, sem dúvida nenhuma, um sucesso absoluto. Nossos alunos, com certeza, o terão.
cultura. Voltando com mais uma dica de vestibular, agora com o professor Marcelo de Literatura do Certo Vestibulares. Bom, nesta reta final de vestibular aí é bom dar uma boa olhada nas leituras obrigatórias, já que o último vestibular da UFRGS, de 25 questões, colocou 16 de leituras obrigatórias. E uma das estreias aí das leituras é o Memórias de um Sargento de Milícias, do Manuel Antônio de Almeida. Detalhe, toda vez que a gente fala em memórias, dá a impressão de ser em primeira pessoa. E muito pelo contrário, este romance é narrado em terceira pessoa por um narrador muito irônico, humorado, que vai, dentro de uma linguagem bem simples, trabalhar o quê? Costumes do Rio de Janeiro da época do rei. Mas que rei é este? Dom João VI, certo? Então o livro, apesar de ser escrito em 52, 53, em folhetins, ele vai se reportar para 1808 em diante. Cuidado também com os personagens, não há personagens idealizados nesta obra, certo? O romantismo sempre pregou a idealização dos personagens, e nessa obra são todos eles imperfeitos. Pegar o personagem principal, o protagonista, o Leonardinho, ele é um cara irregular, ele é um personagem malandro dentro da nossa literatura, tudo é sempre dentro do jeitinho brasileiro. O próprio Major Vidigal, por exemplo, que seria o símbolo da justiça, ele vai ter as suas manhas também. E aí, cuidado com o personagem barbeiro, que é o padrinho do nosso Leonardo. Ele tem uma grana, só que essa grana aí, ela não veio da profissão dele de ser barbeiro, mas veio por outro detalhe. Então, cuidado aí, dá uma boa olhada no capítulo Arranjei-me, do romance Memórias de um Sargento de Milícias, certo? E cuidar o final, que tudo se ajeita dentro das suas inverossimilhanças românticas, tudo se ajeita pregando uma espécie de final feliz, certo? Então, a todos os vestibulandos aí, um bom cuidado quanto às leituras obrigatórias nessa finaleira aí e fiquem no decorrer da semana com mais dicas aí dos professores do Certo Vestibulares. Pois é, aproveitar para relembrar, já que essa semana é uma semana quebrada, então a gente tem dicas de vestibular normalmente nas segundas, quartas e sextas, que essa semana a gente vai ter na quarta, na quinta e na sexta, então a gente tem esses três dias seguidos de dicas e também na volta aí já em 2013 a gente segue nesse mesmo esquema, porque a semana também começa no vivo ali pela metade, né, mais ou menos pela quarta-feira, mais ou menos pela quarta-feira, não, exatamente pela quarta-feira, né, então também tem quarta, quinta e sexta de dicas de vestibular. Trocando de saco para mala, falando de rock and roll mais uma vez, rapaziada vinda de Palmeira das Missões. Quanto tempo, cara, dá de estrada até aqui para Porto Alegre, cara? Dá de estrada umas 4 horas, 380 km. Falar pertinho do microfone, senhor. 380 km. 380 km, mano, umas 4 horas rodando com equipamento no carro. Pô, massa, mano. Chuva, sol, pegamos. De tudo pelo caminho aí, cara. De tudo. Bom, o importante é que veio pra fazer o rock, cara. Como é que tá, cara, a cena, cara, do punk rock, que é mais a jogada de vocês lá, por lá, cara? Como é que se desenvolve a coisa? Cara, lá é difícil, assim, por causa que é interior, né? Daí a gente toca mais pela redondeza de Palmeira, lá Cruz Alta, Juí, Frederico. Mas é um pouco fraca até, pelo nosso ver. Cara, mas assim, cara, o estilo de som de vocês é um estilo que... Eu posso dizer que no Rio Grande do Sul a gente já está, de certa forma, consolidado. Assim, a gente tem bandas para todos os lados. É mais fácil, cara, de repente, juntar bandas do estilo de vocês na região ou nas cidades vizinhas para fazer um show? Como é que é? É mais fácil porque a gente tem um público fiel, né? Quem gosta de hard rock, rock and roll e punk é aquele público fiel que vai no show sempre, que está sempre acompanhando nossos amigos. Sempre é essa galera assim, que está junto com a gente. É sempre esse... O mais difícil realmente sempre é, principalmente quando a gente fala em relação interior, é conseguir os espaços, né, cara? Sim. Como é que tá na região lá, cara? É como eu disse, é complicado lá pra nós tocar, mas a gente sempre tá fazendo um festival aqui e ali pra juntar a galera que tem pela redondeza lá pra gente fazer esses shows, assim, fazer a cena ter um,
uma coisa maior para nós, assim. Bom, os festivais sempre são as grandes jogadas mesmo, cara. Bom, e vocês têm agenda aí, dia 28, é isso aí? Dia 28 a gente vai abrir um pub lá em Palmeiras Missões, o pub Open Bar. A gente vai fazer a abertura deles lá. Estamos convidando toda a galera aí de Palmeiras e de toda a redondeza lá para fazer um rock and roll para a galera, assim. Esperamos todos lá. Pô, vamos torcer porque o negócio vinga, os caras vão abrir, então, na hora que voltem aqui outras bandas de Palmeiras da Missões ou da região dizendo, pô, semana que vem a gente tem show por lá. Pô, vamos lá, o Open Bar, que o Open Bar continue open por bastante tempo aí. Certo, rapaziada? Mais um som aí, a galera procura vocês, encontra vocês pelo Facebook, aquela jogada toda também, aqueles contatos todos que apareceram por aí, que estão aí, veja só. Mais som, é isso aí. Valeu, galera. Vem perto de você, eu quero ir mais além pra poder viver todo esse sentimento e talvez esquecer os nossos maus momentos. Baby, venha comigo provar novas emoções, você vai encontrar. Baby, venha comigo cantar. Novas emoções, você vai encontrar. Perco a cabeça ao te tocar. O teu beijo é tão doce que me faz delirar. Então tira sua roupa, vem na sala de estar. Olhares de fogo agora irão se cruzar. Venha comigo provar novas emoções, você vai me